Denis Oliveira, conhecido como Denil Araújo, Denis 3D. Tenho 20 anos, estou três lutas de MMA e 6 vitórias, estou invicto. Represento a academia BF Reis Team. Eu sou Gabriel D2, defendo a equipe TFT CT Luiz Muay Thai, tenho 26 anos, sou de Coração de Jesus, Minas Gerais. Vou lutar o walk valendo cinturão. Tô treinando direto, fazendo 4 treinos todo dia, vai me sair com cinturão. Com certeza, essa luta vai sair com nocaute, finalização no primeiro round. Com certeza que o cinturão vai ser nosso. VF Restinho. Vou lutar pelo cinturão do walk. Pode ter certeza que eu vou trazer esse cinturão aqui pro CT. E é isso aí. Ossa.